Pedro, me conta aqui no coração de Lourdes, tá aqui na Tomás Gonzaga. Eu vou falar de D'Artagnan, vou falar com o Marido, vou falar com o Denise. Se o Toninho quiser, ele vai falar, senão não fala. Mas enfim, 15 anos D'Artagnan, rua fechada. Tô vendo DJ, tô vendo barraquinhas, bom vinho. É uma história de vida que vocês literalmente abrem as portas para quem não conhece esse filme entrar, porque ainda dá tempo de conhecer. Sim. E embarcar nessa viagem, né? Uma viagem que começou há 15 anos, não é isso? Há 15 anos atrás, foi uma coisa que a gente não esperava que fosse ter... que fosse dar certo, assim. A coisa começou muito de na... hobby? Não, mas assim, eu gostava de cozinhar, mas eu nunca tinha tido restaurante. Nunca fiz curso cordon bleu, nunca fiz nada disso. É a história mesmo da minha mãe, do meu pai, que tinha uma história com a comida, com os vinhos. A casa que sempre tinha muita comida. Passando por Lagoa Santa, inclusive. Lagoa Santa. Então, assim, tem essa história toda. E é meu pai e minha mãe. D'Artagnan é meu pai. E a gente aprendeu muito com ele e com ela. Agora, independente disso, eu sempre vi vocês em restaurantes. Antes desse filme, de Belo Horizonte, prestigiando aí os colegas aí. Isso que é? Tem um prazer nato que você... essa finesse é que vocês passam exatamente nós para... Nós herdamos dos nossos pais. Tá. Esse prazer de sair para fazer uma boa refeição, comer uma boa comida, tomar um bom vinho. Que isso, desde que eu nasci, que eu vejo eles curtindo e fazendo isso. Tá. E daí esse momento hoje, que eu sei que é uma mega produção. É uma delícia, é uma coisa para a gente poder encontrar as pessoas do bairro, os clientes que nos prestigiam. Vocês têm uma network muito grande, né? Ué, a gente tem família toda, né? Também, e assim, é uma alegria. É uma coisa de rua, descontraída. Vamos ter música boa, vamos ter umas atrações de circo e é isso, é um grande encontro. Tem uma moça aqui, como é que ela chama? Denise? Denise. Quem que é ela? Minha irmã querida do coração, minha parceira. Mas quem gosta mais de cozinhar, você ou ela? Antes de passar. Eu acho que no momento, primeiro foi ela, que ela cozinhava desde que ela era uma pirralha. Aí depois, acho que eu depois mais, não sei. Eu agora aqui no D'Artagnan, eu sou assim, eu entendo comida. Mas a Marise é a pessoa que cria, que comanda a gente. E eu sou a administradora de tudo. Eu falo se a cozinha tá indo bem, se o salão tá indo bem. Eu fico no salão, tiro pedido. Quem tem o paladar mais apurado das duas? Ela. Hein? Você? Ela é muito internacional, ela né? Ela é internacional demais. Não, eu gosto de comer, eu adoro viajar para comer. Muitas coisas a gente desenvolveu juntas, por exemplo, quando a gente estava na fazenda, a sopa de penete shiitake, em Cabo Frio umas coisas, Toninho cozinhava muito, ela cozinhava muito, eu também cozinhava muito. Toninho cozinha? Cozinha. Cozinha? Muito cozinha bem. Bem? Muito bem, também. Mas ele é fruto? E ele aprendeu isso lá em casa com o nosso pai, com a nossa mãe. Agora vem cá, eu estou vendo ali o pessoal ensaiando. Qual é a atração, qual é a bola do dia aqui hoje? Olha, ali vai ter o espaço Kids, que é para quem quiser vir com criança e ter um entretenimento para as crianças não ficarem no meio de uma coisa que basicamente é de adulto sem assunto, né? Aqui, o DJ ali, quem aqui quer? Aqui vai ter música, o DJ Maurício. Maurício? Violino, que é o maestro Robson, que eu quis muito. Daqui a pouco eles vão tocar o repertório deles. Ele é mulher, ele no violoncelo, ela no violino. E acho que vai ser muito bacana. Agora me diga o seguinte, paralelo aqui as barraquinhas, o que tem? Nossa mãe, estou vendo vinho, o que mais ali? Cada barraca dessa? Tem pratos principais, petiscos e sobremesas dos clássicos do D'Artagnan. Esses 15 anos os aí. Os quatro pratos são os clássicos, são... clássicos, petiscos são os clássicos, que as pessoas mais amam, que é o pastel, o bolinho de arroz, a sopa de shiitake penete, etc. Tá. E lá dentro, no restaurante, funciona normalmente? É normal o restaurante. Com cardápio com aberto? Com pratos normais do cardápio aberto. Tá bom. Tá? Muita alegria, muita emoção. Muito. Você dormiu aqui hoje? Eu tomei uns vinhos ontem e eu consegui dormir. Porque olha aqui, durante a semana eu tive que tomar uma atitude. Remedinho para dormir. Porque eu acordava 3 horas da manhã, 2 horas da manhã. É uma alegria infinita. Eu acho que a gente... o pessoal é todo aniversário de um filho. Como se fosse nossa família, o D'Artagnan é nossa casa.
A Marise é assim uma parceirona, e além de irmã, é uma pessoa tem maravilhosa. Filha, tem neta, tem é. Tudo, sobrinha. Deixa eu te contar, a nossa equipe não é mil, não. Assim, é muito mais que mil. Tem gente que está aqui com a gente desde o primeiro dia. E assim, eles são fiéis, leais. Eu sou apaixonada com eles, acho que eles também adoram trabalhar aqui, porque a gente tem uma relação parceria muito, muito legal. Toninho, independente, primeiro parabéns, né? 15 anos, né? Qualquer um que emplaca restaurante em Belo Horizonte, a gente sabe a loucura que é. Mas eu sei que é um prazer, né? As meninas aqui estavam dizendo que você aprendeu muito com elas na casa dos D'Artagnan. Mas independente disso, você era uma figurinha carimbada dos melhores restaurantes de Belo Horizonte. É, pelo gosto de gastronomia, né? Um paladar apurado. Isso tá no DNA seu, né? Não, acho que no DNA não. Aprendi realmente foi com o D'Artagnan. Pai da Marisa, da Denise. Ele... E gostava de uma gastronomia? Gostava. Então, ele é que me aplicou, né? De querer comer bem e tal, restaurante, vinho e tudo mais. Aí a homenagem tá aí pra ele. O D'Artagnan, né? É. Você hoje cozinha, Dô? Ou é mentira das garotas? Eu gosto muito de comer, eu conheço alguma coisa. Mas o fogão não gosta muito de mim, não. Eu sou muito ansioso no fogão. Mas eu conheço, mas não sei executar direito e tal. Agora, as chamas de restaurante para tudo que é canto aí do mundo, o que é a gastronomia hoje em Belo Horizonte, dentro desse contexto que você conhece? Você acha que estamos bem, não estamos? Estamos bem, tem ótimo, muito bons restaurantes aqui, cada um dentro da sua linha. O D'Artagnan faz uma linha, teoricamente, mais tradicional, sem muita, tipo, de invenção. São muita invenção. E principalmente com ingrediente bom e a Marise, né, que está na cozinha com muito carinho, está presente e tal. Acho que é isso aí.